É só picar, misturar e levar para assar. Fácil e delicioso, tenho certeza que você vai amar. Para essa receita, vamos precisar de 2 tomates bem picadinhos. Aqui eu retirei a semente, mas é opcional. Vamos utilizar também 2 batatas inglesas bem picadinhas. Repare que eu estou picando os ingredientes mais ou menos do mesmo tamanho. Adicionei também 1 cebola picadinha. 1 pimentão verde. 1 cenoura ralada. Acrescente também 1 quilo de carne moída. Para temperar, vou utilizar 3 dentes de alho. Nessa parte dos temperos, você pode utilizar o que você mais gosta ou o que tem aí na sua casa. Aqui eu vou utilizar os temperos de minha preferência. Adicionei também 2 colheres de sopa de extrato de tomate e depois 1/4 de xícara de azeite. Ou então você pode ir colocando no olhômetro mesmo. Basta adicionar 1 fio de azeite por cima dos ingredientes. Acrescente também sal a gosto e pimenta calabresa a gosto. Vou adicionar também pimenta do reino, mas se você não quiser, não precisa, por causa da pimenta calabresa que acabamos de adicionar. Acrescentei páprica doce a gosto, utilizei aqui 1/2 colher de chá e depois nós vamos colocar 100 ml de água. Vamos ir regando assim por cima de todos esses ingredientes. Depois, com as mãos mesmo, vamos ir misturando bem todos esses ingredientes, pessoal. Quando chegar nesse ponto, nós vamos então levar ao forno por 1 hora a 250 graus. Vai ser o suficiente para ficar completamente assado. Depois, para finalizar, vamos acrescentar 150 gramas de queijo mussarela por cima e levar para gratinar antes de servir. Mas essa parte é opcional. E prontinho, pessoal! O nosso almoço já vai estar pronto para você estar consumindo e fica uma delícia, gente! Eu tenho certeza que toda a sua família vai amar, até quem não come legumes vai se apaixonar por essa receita. Então façam aí na casa de vocês e depois me contem o que vocês acharam. Não esqueça de deixar o seu amei, o seu comentário e compartilhar esse vídeo com seus amigos, porque isso nos ajuda muito. Um beijão, fique com Deus e até a nossa próxima receita!